40 na mão para ensinar-lhes o truco nos versos desta canção. Eu venho lá da fronteira com as 40 na mão para ensinar-lhes o truco nos versos desta canção. Quando se joga de mano, ou seja, só entre dois, quem corta sempre a mão pra dar as cartas depois. Pra começo de conversa, veja se tem pro primeiro, agregando 20 pontos com duas do mesmo pelo. Reinvido, não facilite, 29 é morredor, se for três do mesmo naipe. Diga um verso e cante flor. Revolve que não tem marca, na minha terra é trabuco. Laranja em beira de estrada tem amargume no suco. Pras moças eu trago uma flor e nos machos eu zampulho o truco. Joga-se muito entre quatro, famoso jogo de dupla. É bom que quem joga pouco tem sempre em quem pôr a culpa. Espadão e as de bastos, sete da espada e de ouro. As quatro que não se empardam eram levam desaforo. As quatro que não se empardam eram levam desaforo. Os três, os dois em seguida, os Guem e o valente rei. Pra esse nunca semente, isso no truco é lei. Uma perninha mutuca sempre tira boi do mato, com manilha meta truco. Despare do vale quatro, meia dúzia de parceiros, 12 tempo é a virada. Na testa ninguém se empresta e quem chama é o pé da rodada. Primeiro se aprende as regras, depois se aprende a mentir. Se cuidem dos calaveira, que eles andam por aí. Se cuidem dos calaveira, que eles andam por aí. Fica o último recado deste gaúcho pajador. Quem tiver azar no jogo está com sorte no amor. Façam seu jogo, senhores, quem se arrisca aprende a manha. Como é no truco é na vida, quem não aposta não ganha. Como é no truco é na vida, quem não aposta não ganha. Muito obrigado. Bem-vindo ao Galpão Nativo Pirisca Greco. E lá com Parça Elétrica. Com Parça Elétrica. Tudo bem, Vinícius? Graças a Deus. Bem acompanhado. Pô. Só vai. Nesse estado maravilhoso. Tá bueno. Tchê, antes estava aqui com a gente o João Almeida Neto, que como tu, é de Uruguaiana. Grande. Quero te perguntar, e tu és um artista de lá, que é da nova geração de artistas. É não tão nova assim, não, né, tão nova. Acho que já tem uma médio nova aí, né? Sim, sim. Uma geração intermediária aí, né? Qual é a importância de Uruguaiana para a tua história e para a tua música? Foi lá que eu escutei os primeiros ruídos, né, do vento minuano, do rio Uruguai, batendo na barranca, né, aquele sotaque portunhol ali, aquela miscigenação, assim, esse Mercosul cultural que já existe e funciona há muitos anos, né, esse sapucaí correntino. Eu acho que é a importância de Uruguaiana na minha vida, também é auditiva, né? Uhum. Tá bueno. Vamos escutar mais música? Vamos. Vamos. Tem outros detalhes que identificam que eu sou de Uruguaiana também. Ah, sim. Não só as canções, assim, ó. Mas, por exemplo, se a câmera mostrar aqui, ó, no braço do meu violão tem um palitinho de fósforo. Isso aqui é o nego velho de lá que faz, ó. Esse, entendeu? Que é pra dar uma levantadinha nas cordas e não trastejar. Então vamos ver se funciona, né? Vamos. Thank you.
apartou-se um da tropilha, um zaino, crina comprida, num galope de alvoroço foi debochando da lida. Desbarrou junto das tábuas na terra do mangueirão, deu cara a volta pro povo batendo um casco no chão. Armaram-se as rodilhas, argolas e seus mandados, coro de boi tento atento nas mãos do negro trançado. Um a um ganhou o ar, zunindo sobre os chapéus, e um reboleio de laço pra terminar o tropel. Alguém de longe gritou, fez farra com o tirador, e o zaino escarceando crinas largou do seu partidor. Primeira armada no chão, a segunda quase pega, a terceira foi um buraco juntando potro e macega. Terceira foi um buraco juntando potro e macega. Vamos, comparsa! Cerrou na volta dos pulsos e é bem assim que se faz. E o potro virou de volta, trocando sua condição. Quem derrubou tanta gente, hoje conhece o chão. Depois ergueu-se uma poeira e terminou-se o tropel. O capataz noutra ponta acomodou o chapéu. Quem não viu, ouviu de longe laço tinindo e um estouro. E o tombo foi o encontro da terra bruta com couro. Alguém de longe gritou, fez farra com o tirador, e o zaino escarceando crinas largou do seu partidor. Primeira armada no chão, a segunda quase pega, terceira foi um buraco juntando potro e macega. Alguém de longe gritou, fez farra com o tirador, e o zaino escarceando crinas largou do seu partidor. Primeira armada no chão, a segunda quase pega, terceira foi um buraco juntando potro e macega. Terceira foi um buraco juntando potro e macega. Que beleza, tia. Pirisca, tu é um participante efetivo dos festivais de música, já ganhou os mais importantes aqui no estado e fora dele. O que significa para ti, qual é a importância para ti passar por esses palcos dos festivais? A possibilidade de um trabalho autoral, né, de por esse Rio Grande, classificar uma música numa triagem, poder telefonar para o Teixo, queres tocar uma música comigo, para o Luiz Carlos Borges, para o Paulinho, para o Duca, para o Rafa. Foi assim que nos cruzamos, né, nossos caminhos se cruzaram pelos festivais. É, eu acho que é importante, o festival realmente revela talentos e, ao mesmo tempo, ele aguça essa coisa da competitividade, que, às vezes, a gente até extrapola um pouco, né? Leva para fora dos palcos, né? Coisa desnecessária. Né? Acho que é mais bonito se a gente conseguir ser competitivo no palco e estar sempre fazendo com que o movimento se movimente, fortalecendo a música gaúcha e se adoçando nas estradas e fora do palco. Né? Saber que somos um todo, né? Todos os grupos, todos os cantores, todos que carregam aí o Rio Grande no peito. E que estão nessa estrada. Estamos juntos nessa estrada. Isso aí, Pirisca. O que tu trouxe na mala de garupa de mais música, gente? De música? Eu sei, do Silvio Genro. É, nós temos uma música que a gente... Essa música é da Califórnia. É, que a gente tocou na edição passada da Califórnia, lá. Sim. Em casa. Sim. E a gente teve a felicidade de ganhar alguns prêmios aí com ela, como uma linha de manifestação rio-grandense. E melhor poesia, né? Nós juntos com o Parça, fomos melhor intérprete da Califórnia, troféu César Passarinho. Uhum. Então, a gente está com essa música aí na mala de garupa, tocando pelos shows, pelos palcos aí do sul do Brasil, e louco para gravá-la já, louco para que ela puxe a faixa 1 de um CD novo aí. Estrelas Castanhas. Vamos!
Silvio Genro e Pirisca Grego. Sei como se trança um laço e sei temperar o aço para uma faca de respeito. Sei como se faz um mate e também dar o arremate num nó de lenço bem feito. Sei a linguagem da lua e cada mensagem sua lendo o livro do luar. Só não sei prever as manhas do par de estrelas castanhas que trazes no teu olhar. Sei onde meto o cavalo e quando arrisco um pialo tenho confiança no braço. Sei de nuvens e de ventos e sei o melhor momento pra cada coisa que eu faço. Sei a lida da campanha e quando um potro se assanha eu sei como lhe amansar. Só não sei domar as manhas do par de estrelas castanhas que trazes no teu olhar. Só não sei domar as manhas do par de estrelas castanhas que trazes no teu olhar. Ai, as manhas do par de estrelas castanhas. Ai, as manhas no par de estrelas castanhas. Sei bem mais do que ninguém as baldas que a tropa tem e também os seus caprichos. Sei do boi pelo mugido, pois afinei meus sentidos ouvindo o berro dos bichos. Sei de reza e cruz de sal pra se amansar temporal e a tempestade passar. Só não sei benzer as manhas do par de estrelas castanhas que trazes no teu olhar. Sei decoro o meu caminho e aprendi a andar sozinho como quem sabe o que faz. Sei enganar a saudade pra nunca sentir vontade nem ganas de olhar pra trás. Sei escapar de emboscada e nem mesmo alma penada consegue me amedrontar. Só não sei fugir das manhas do par de estrelas castanhas que trazes no teu olhar. Só não sei fugir das manhas do par de estrelas castanhas que trazes no teu olhar. Estrela.
tomando conta, se alastrando pelo coração. Vem soprando suas brasas, botando fogo na casa, quando acende a chama da emoção. Voa a cinza do silêncio, quando venta um sentimento junto às cordas do meu violão. É língua de labareda que vem queimando a tristeza, faiscando a solidão. É de fogo esta milonga que chega tomando conta, se alastrando pelo coração. Vem soprando suas brasas, botando fogo na casa, quando acende a chama da emoção. Voa a cinza do silêncio, quando venta um sentimento junto às cordas do meu violão. É língua de labareda que vem queimando a tristeza, faiscando a solidão. Ilumina minha noite quando sai, no vermelho desse fogo ela me atrai. Na fumaça da milonga que eu procuro seu sinal. Eu atiço esta milonga que se vai, incendiando meu lamento e tudo mais. Milonga de chama viva faz arder meus fogueirais. Milonga que de fogo é feita, milonga que meu sonho me esquenta. Milonga vai queimando lenta sem se apagar. Milonga que meu fogo inventa, e o fogo sempre mais aumenta. Eu jogo a minha lenha seca pra te ver queimar. Ilumina minha noite quando sai, no vermelho desse fogo é me atrai. Na fumaça da milonga que eu procuro seus sinais. Eu atiço esta milonga que se vai, incendiando meu lamento e tudo mais. Milonga de chama viva faz arder meus fogueirais. Milonga que de fogo é feita, milonga que meu sonho esquenta. Milonga vai queimando lenta sem se apagar. Milonga que meu fogo inventa, e o fogo sempre mais aumenta. Eu jogo a minha lenha seca pra te ver queimar. Eu jogo a minha lenha seca pra te ver. Comparsa elétrica. Irisca, tu já tens 6 CDs lançados. E o último é o álbum Vidro dos Olhos, no qual tu interpreta obras do poeta Aparício da Silva Rilo, e que eu tive a alegria, a satisfação de ser convidado por ti para participar. E nos deu essa alegria. Nos deu essa alegria. Nos conta sobre esse CD. Esse disco aí foi um convite aí, um pedido da família do Aparício, né, que eu recebi com muito orgulho aí, e a gente viabilizou ele através da Câmara de Vereadores de São Borja, né, e fizemos um mergulho aí no Rilo. Esse disco aí tem os arranjos do Rodrigo Maia, nosso amigo Rodrigão aí, que tocou baixo acústico no disco, tocou algumas guitarras também, e a gurizada da comparsa teve junto conosco também nesse trabalho, e é um disco que a gente vai se preparar agora para tocar, tentar viajar com ele, trabalhar esse disco, porque a obra do Aparício eu acho que ainda está para ser descoberta, né? Justamente. Para mim foi uma coisa muito, muito, muito presente, aquelas coisas da Califórnia dos anos 70, né? Colorada, Era Uma Vez, Roda Canto, Ventania, essas coisas. As parcerias dele com Mário Marinho. Marinho, né? Esse disco, metade, aí é a autoria do Marinho também. E aí, esse disco tem a participação também do Luiz Carlos Borges e do Jean Garfunkel, nosso amigo lá do centro do país, aí, que também, Paulo. que
desfilou o seu talento aí nas faixas desse disco aí. Que beleza. E eu tô super feliz com a oportunidade desse mergulho no Rilo, e eu acho que também o Rilo tem obra aí para muitos outros mergulhos, para muitos discos, né? Porque é um manancial ali, uma poesia muito contemporânea também. Parece que ele tinha noção, né, enquanto escrevia, que a sua poesia, o que estava escrito, se perpetuaria, né? É tão atual, tão um ensinamento maravilhoso as coisas do Rilo. Bom, ainda com os dias, então, vai ter algum... Lançado ele já foi, né? Foi lançado na Barranca, né? Isso, ele foi o lançamento na Barranca. Vai ter algum show em Porto Alegre. A gente espera montar um show bem bonito, ele terno e gravata. Boa. Espera parceiros, aí, empreendedores comerciais aí. Espera, nos dá um grito aqui, né? Sem dúvida nenhuma, o amigo está nesse. Tá, né? Tá nessa trupe aí, né? Tá bueno. Tá nessa van. Apresenta para nós aí, ó. Te apresentar aqui um. Teixo Cabral. Teixo Cabral. Mais novinho. Alguns anos. Agora deixa eu te fazer uma pergunta. Quantos anos de parceria já? A gente se conheceu só alguns anos depois, em 86, né, Teixo? Na Coxilha. Pouco antes da gente fundar o trampo. É, no ano. Meses? Isso aí. Dois, três meses depois. Bueno, Teixo Cabral. Pois eu conheci o Teixo numa Coxilha também. Olha aí. Lá no bar do tio Miguel. Nós fomos fazer, subimos para fazer um som. E aí fomos tocar uma música, tocamos. Todas. A noite toda. Tocamos todas. Tá bem. Grande prazer contar com essa... Esse talento aqui. Paulinho Goulart, meu conterrâneo, de Uruguaiana. Também dividimos o palco. O Paulinho era bem gurizinho, tocava gaita de botão, tocava um conjunto lá em Uruguaiana. E a gente já pôde fazer um som junto. Já tocávamos com Duca, com Pires, com os coniventes. Então, essa gurizada de Uruguaiana faz... O Uruguai não tem como fugir muito, né? Todas as esquinas são de todos, tudo é pertinho, né? Uhum. Então, alegria também contar com Paulinho Goulart no acordeon, Duca Duarte no contrabaixo, essa dupla aí de conterrâneos do João Almeida, meus conterrâneos também. Cruzado que vive em Porto hoje, vive da música, de Uruguaiana para o mundo. E lá na bateria, um amigo de Santa Maria, Rafael Bisonho na bateria, o Rafa que tocou percussão, um bom tempo conosco, assim. Depois, um dia eu fui ver um trabalho instrumental que eles tinham, o Galderiando lá, fui em Santa Maria assisti-lo tocar bateria, eu digo, tá, deu de percussão, vamos botar uma bateria nessa comparsa aí. E aí realmente trouxe um sotaque maravilhoso aí, o Rafa desdobra aí o compasso taipeiro aí, como ninguém. Que grande beleza. Alegria, grande honra desfrutar dessa amizade também, dessa parceria de arte. Obrigado, Rafa. Tá bueno. Pirisca, queria te agradecer imensamente a tua participação aqui e a comparsa elétrica. Obrigado pela estada aqui. Muitas graças. É uma honra estar aqui, atravessar o estado aí realmente para estar na televisão. Tenho certeza que o Uruguaiano aí, o nosso Velho Oeste, está vibrando aí, saber que a gente está aqui, né? Quero dar as boas-vindas aí ao Rodrigo também, aí, ao Demarte, e agradecer a toda a equipe aqui pelo profissionalismo, pela qualidade, que estamos em casa aqui nesse galpão realmente. Tá bueno. A gente encerra o programa com mais música de Pirisca Greco. E já marcamos novo encontro no Galpão Nativo, aqui na TVE, a TV pública do Rio Grande do Sul. Baita abraço e até a volta! Muchas gracias TVE, muchas gracias Rio Grande do Sul. A fumaça do palheiro é um trem que me leva onde eu quiser. Buenos Aires, Nova York, Uruguaiana ou outro pago qualquer.
na bagagem um pouquinho de dinheiro, a bombacha e o violão. Pra quem canta, o limite é a garganta e a bandeira o coração. Tchau, minha mãe, eu vou partir. Algo me diz que esse é o caminho que eu devo seguir. Manda um beijo pra vó e avisa pro mano. A gente se vê por aí. Tchau, minha mãe, eu vou partir. Algo me diz que esse é o caminho que eu devo seguir. Manda um beijo pra vó e avisa pro mano. A gente se vê por aí. Da fumaça do palheiro não me deixa enxergar, que já tá ficando tarde, perigoso, já é hora de voltar. Lá em casa já tem gente preocupada e com saudade de mim. É um aviso aos passageiros que a viagem tá chegando ao seu fim. É minha mãe, eu vou voltar. Algo me diz que amanhã bem cedinho eu devo chegar. Pede um doce pra vó e avisa pro mano que eu tô voltando pra ficar. É minha mãe, eu vou voltar. Algo me diz que amanhã bem cedinho eu devo chegar. Pede um doce pra vó e avisa pro mano que eu tô voltando pra ficar. Oh! Se os senhores da guerra mateassem ao pé do fogo, deixando o ódio para trás, antes de lavar a erva, o mundo estaria em paz. Comparsa elétrica, muchas gracias.